Olá pessoal! Oi pessoal! Mais um episódio da Caixa de Correio, hoje recebendo um pacote bem grande, né? Levanta aí. Da Retropunk Publicações. Você já viu esse pessoal nos vídeos da gente do Escola de Dragões, Sala de Jogos e Gameplay. O pessoal mandou pra gente alguns protótipos, alguns jogos que já estão pra venda e outros jogos que vão entrar em pré-venda ou em venda. Então, ele mandou pra gente dar uma olhada, dar uma analisada. E a gente vai mostrar pra vocês também demonstrar seu interesse enquanto a gente tá fazendo o unboxing. Porque aí nos comentários você diz, opa, quero ver isso aí, aquilo outro, do jeito que é aquilo outro. Né? Certo? Então, vamos abrir. Foi fácil dessa vez. Foi só eu falar. Pois foi é. Só eu falar. Sim, é bom. Esse lado. Isso. Cuidado aí. Cuidado aí. Tô com cuidado. Ah! Veio papel bolha. Protegido. Então vamos lá. Vamos por partes. Temos aqui o Escola de Dragões Intercâmbio no Oriente. Que massa! O jogo de Ramsès Son, e ele traz algumas novas mecânicas para o jogo. É bem legal. Então tem umas mecânicas bem bacanas que aí quando a gente for abrir tudo, vocês vão ver. Tá. Temos aqui, sim, ele já está à venda. Temos aqui o jogo Arena, Sangue e Glória. Eu não tenho certeza absoluta se o material vai ser realmente esse. Talvez ele ainda esteja com cara de protótipo. Eu talvez esteja botando uma nota agora para, né? Depois eu fui saber com a pessoa, né? Que é um jogo também de Ramsès Son. E é um jogo com arte de J. Ferreira, porque eu não sei o que significa o J. O J. Deixa eu olhar aqui bem rapidinho. É João. João Ferreira, é porque eu falei John, né? John, versão americana, né? Então, trazido pela Retropunk e com data para esse ano ainda. E eu acho que é direto para venda, pré-venda ou a venda, que assim, não é, acho que não vai ser pelo financiamento coletivo, certo? Parece interessante, a gente vai dar uma olhada mais de perto. Temos outra caixinha de Escola de Dragões, Intercâmbio, talvez a gente tenha algo interessante para fazer com isso aqui. E temos um jogo, acho que é com cara de protótipo, talvez, acredito que sim, que é o Gangster de Retro City. Esse jogo entrou em financiamento coletivo pelo Kikante, na época não deu muito certo. Questão de planejamento do pessoal, assim, não veio com vídeo de gameplay, teve um vídeo de gameplay, mas não tava tão... Vamos dizer que questão de não estavam bem amadurecidos para um financiamento coletivo de board game, né? E aí não estava bem espalhado sobre o jogo, não tinha muitos vídeos sobre o jogo. E a gente até meio que ensaiou o fato de receber esse jogo, sendo que como saiu o financiamento coletivo, aí ficou muito sem tempo e a gente viu que realmente não ia dar para... para fazer, mas talvez esse jogo ainda possa aparecer por aí e vai ser interessante, mas se vocês tiverem curiosidade, também é falar pelos comentários. Então vamos dar uma olhada em cada um mais de perto. Então pessoal, esse é o Escola de Dragões, olhando um pouquinho, já pode abrir, olhando um pouquinho o manual, a gente viu que tem 26 cartas, e então com certeza 26 cartas não são suficientes para você jogar sozinho. Só com esse jogo. Então ele acrescenta a possibilidade de ter 5 jogadores em uma partida normal de Escola de Dragões. Então você coloca essas cartas da expansão junto com as cartas normais do jogo base, e aí você pode jogar com 5 jogadores. Então elas acrescentam novas mecânicas. Mostra aí. Então temos os ovos da como um ponto normal. Então no caso acrescenta, né? Duas cartas, dragão bebê. É aquele negócio. É diferente. O que a gente viu, então, exatamente, porque é intercâmbio do Oriente.
Então, praticamente são os mesmos tipos de dragões, sendo que são dragões orientais. Então, com a arte diferente. Então, é bem bacana. O que eles fizeram? O que eles fizeram? É, bota mais de perto, por favor, pra gente. O que eles fizeram? O que eles fizeram? Ao invés de fazer uma expansão que acrescenta um número X de carta para dar para jogar com um quinto jogador normalmente, eles aproveitaram e fizeram uma expansão com uma arte diferente, para pelo menos você ver algo diferente enquanto está jogando. Uhum. Então é bem bacana, temos o dragão... Ah, ó, tem tipos diferentes, ó. Dragão de madeira, dragão do fogo, aí tem um ninja... É, tem um símbolo, ele já disse que acrescenta um símbolo diferente. São dois símbolos diferentes. São dois? É, eles têm aqueles símbolos normais de sempre, aí temos esses dois símbolos diferentes. Que é o seguinte, que é o Mestre Ancião e o Troll Kabuki. O Mestre Ancião, esse símbolo, ele representa a inversão da ordem do jogo, de horário para anti-horário. Sendo que o jogador que acionar a técnica não joga novamente naquela rodada. Ou seja, é aquele negócio. Ele inverte o sentido porque vai que tipo, você tá sempre marcando a mesma pessoa, né? Aí aquela outra pessoa que tá te marcando tá lhe enchendo o saco. Aí isso é uma maneira de você retribuir o favor, né? E o Troll Kabuki, ele é o seguinte. E esse símbolo do Troll Kabuki é o seguinte. Ele permite olhar quatro cartas de um oponente escolhido e retirar uma da mão do oponente. Ou seja, eu acho que é pra tipo, descartar. Ele olhar, ver que ele tá com, o oponente tá com a mão boa, aí pelo menos tira um pra atrapalhar o jogo da pessoa. Então é bem bacana essa expansão, acrescentando artes bonitas no estilo oriental e com alguns tipos de dragões diferentes, mas como uma maneira de acrescentar mais um jogador para as partidas de Escola do Dragão. Quatro jogadores é legal, mas tipo, às vezes você tá com mais alguém, tipo, tem dois casais, aí sempre fica aquele que não tá com ninguém, aí o bichinho. Bela. É o bichinho. Aí pelo menos tem a opção para você jogar com cinco jogadores. Já o Arena Sangue e Glória é aquele jogo que a gente falou, né, que vai pra venda, acredito eu. Temos essa... Oxe, parece aquela sementinha da árvore da praça. Oxe! Temos um manual bem bacana, com arte legal e aparentemente simples, né? Poucas páginas. A gente ainda vai dar uma olhada. Uhum. Mas é um jogo para dois jogadores. Vocês vão se enfrentar em uma arena. Arena bem bacanuda. Vão ter cartas. E essas cartas, eu acho que vão fazer alguma coisa. Eu não sei se é um deck, eu ainda não li nada do jogo. Se você é um deck, se você vai ter a opção de comprar essas cartas para aumentar o poder dos seus personagens. Mas parece ser bem interessante. E o que é isso que tu tem aí? Ó, são para dois jogadores, então deu dois meeples bem bonitinho de resina, eu creio eu. Uhum. E uns tokenzinhos que parece semente de... Eu sabia o nome dessa árvore. Enfim. Na praça aqui de uma das principais praças aqui de uma pessoa, tem muitas árvores assim, tipo, o chão fica vermelho, é igualzinho. Cuidado, crianças, não comum. Pois é. Mas também é de plástico, é um plástico, uma resina. Então, existem cartas de combate e existem cartas de equipamento. São essas aqui. Então, não se sabe se... Eu não li as regras, não se sabe se bom, é uma ação que você faz para poder equipar seus gladiadores antes do combate. Ou se é cada pessoa, cada jogador começa com um monte de cartas, né? A gente vai dar uma olhada. Esse é um jogo de Hammerstein Son e... Deve estar por aí em breve como pré-venda ou algo do gênero. Uhum. Só são para dois jogadores. Isso. É um combate. Tem duração média de 20 minutos. É um jogo bem curtinho. É uma arena, tipo, você vai lutar com a galera. Ou com a galera não, contra o seu oponente. Com o seu oponente, exatamente. Que galera. E no tabuleiro tem bem dividido mesmo. Ó, lado vermelho, lado azul. E lado sangrento.
É, e Lado já morreu muita gente por aqui. Certo? E o Gangster de Retro City, que infelizmente não foi financiado, eles trouxeram pra gente. Esse é o manual de regras. É um jogo, como direi? Eu vou afastar pra botar. Eu acredito que é controle de área. E o tabuleiro é modular. E cada um representa um chefão. E os chefões, eles têm que chegar nessas áreas do mapa e criando, como é que eu digo isso? Lugares criminosos. E tipo assim, você vai gerar lucro com eles. Aí tem vários tipos de lugares criminosos, além de assaltar banco. Aí quem chegar a quantidade de X de pontos, ou é de dinheiro, que eu não me lembro, tá por aqui. Quem chegar a esse tipo de número, vence o jogo. Ó, vencendo o jogo. É, acumulando dinheiro de acordo com a quantidade de jogadores, 15 dólares em uma partida de 2 jogadores e 20 em uma partida de 3 ou 4 jogadores. Ou destruindo todos os refúgios rivais, incluindo os gangsters. Então é uma guerra entre mafiosos. E nessa guerra você ou vai ganhar prestígio, né, dinheiro para ser o melhor de todos, ou vai detonar todo mundo, né, para fazer a limpa. Enquanto isso, tem os policiais que vão aparecendo toda vez que você assalta um banco, e esses policiais atrapalham algumas coisas. Aí tem as cartas, que fazem vários tipos de carta, né? Tem as cartas de ação e tem as cartas de construção. Então cada carta e cada carta de ação vão lhe dando vantagem durante o jogo. Tem carta de equipamento também, que é por aqui. Carta de equipamento, eu acho, pronto, equipamento. Aí tem a pista falsa. Então cada uma delas vai contribuindo para deixar os seus gangsters capangas mais fortes, né? Ó, na mesa, descarta esta carta para cancelar a carta de combate do seu oponente, obrigando a uma nova aposta. Porque pelo que eu me lembro, você destrói um refúgio comparando cartas com alguém, e você mata outros caras comparando cartas também. A força das cartas, alguma coisa assim. Uhum. E às vezes, se você tiver um equipamento já em mesa, você pode ajudar durante esses combates, né? Bem bacana. Aqui estão os marcadores. De dinheiro, capangas, chefões, refúgios de cada cor, de cada personagem. Eu acho que é o toque de... Da polícia. De acrílico. Que esse achei muito pegou. Fofinho. Aí veio numa caixinha de acrílico, assim, bem... Bem, assim, caprichoso. Protegido. Exatamente. Protegido em consideração. E aqui está o mapa, que aí vai sendo que montado. É modular. Então tem várias peças de vários formatos, ó. Sabe o que eu pensei? Eu acredito que tem um centro sempre, e aí você vai montando em volta do jeito que você achar melhor. É um Tetris. Você, o tipo, ele vai descendo, então. É. Você vai escolher. Legal, interessante. Eu não li, assim, eu li o manual já há muito tempo atrás, e na prática eu não joguei, porque a gente não recebeu, né? E agora a gente vai ver. Na prática eu quero ver se realmente essa questão de ser modular, ele ajuda em alguma coisa. Eu não sei se a pessoa começa com algum tipo de carta e tal, que faça, é melhor deixar desse jeito, ou mais próximo de outro jeito. Que aí faça alguma diferença, ou é só questão de mudar e vai ser... A regra de jogabilidade... Tem a jogabilidade... Assim, o mapa não influencia na regra de jogabilidade? Então, pode ficar diferente o mapa, de questão de distância e tal, mas... Exatamente, aí você tem que pensar diferente em cada jogo. É um jeito de pensar. Mas vamos ver jogando pra ver a diferença. Mas esse tá bem caprichado a arte. O pessoal da Retropunk, eles acertam bem em algumas artes dos jogos dele. No caso do Gangster de Retro City. Mas vamos dar uma olhada. Esses foram os três jogos que a Retropunk mandou pra gente. O Escola de Dragões, que já tá à venda, a expansão pra você ficar com 2 a 5 jogadores. O Arena Sangue e Glória, que deve estar vindo em pré-venda ou venda, não acredito que seja financiamento coletivo. E o Gangster de Retro City, que foi um jogo que entrou em financiamento coletivo e não deu certo. Era o primeiro board game da Retropunk, eu acho, para tentar
ser financiado, não conseguiu, mas pelo menos está aí para vocês darem uma olhada, terem um gameplay, se vocês acharem interessante, quiserem saber mais sobre um desses três jogos ou todos esses jogos. Exatamente. É só botar nos comentários, né? Isso mesmo. É, como eu estava falando, a Retropunk ela acerta na arte pessoal, é bem legal. Eu gosto particularmente dessas duas, do Escola de Dragões, que é bacana já o base, aí veio com essa oriental bem engraçada. Entrando no clima já do Escola de Dragões, mas entregando algo diferente. Tem um intercâmbio e estão por lá, né? O Gangster de Retro City Arc também tá bem legal, ele lembra um pouco o Tintin. É um tipo de Tintin, né? O desenho e um pouco de Luluzinho. Sério? É, se você olhar direitinho, mais um Luluzinho é mais realista, né? Mas é bem bacana, ele combina também com a temática do jogo, né? Então, eu acho que os cartoons, os quadrinhos, as tirinhas da época da década de 50, eu acho que é isso, 40, eles também têm esse traço parecido, eu acho. Porque tem um. Qual é? Archibald? Tem um que é, tipo, é desse jeito. Tem um que é assim. Que é bem velho. Tá. Aí é famoso. Mas eu não sei o nome. Mas com arte, acho que é arte. Vocês vão ver aí a nota que eu vou botar. Talvez seja esse ou não, mas enfim, eu acho que é arte. Aí tá bem parecido. O Arena, eu, assim, pra temática mais séria dele, que é briga e tal, não é cartunesco, é mais grosseirão, tipo, eu sou forte. É, e meio quadrinhos, assim, quadrinhos mais sérios. É, mais quadrinhos. Tá legal, assim, pra temática. Eu ainda não vi todas as cartas, eu conheci esses dois, porque na época eu tava muito por dentro, recebi o manual, vi algumas cartas e tal. Então, esse Arena a gente dá uma olhada mais de perto, pra dar uma opinião mais formada, através de algum vídeo. Então, é isso, pessoal. Coloca aí nos comentários o que é que vocês acharam dos jogos, temas, o que é que vocês acharam de interessante nesses três jogos. É, se você já tem uma Escola de Dragões Intercâmbio, fala aí o que é que você achou do jogo. Do jogo, exatamente o que foi que mudou. Né? Foi que mudou, como é que deixou a dinâmica do jogo, como é o jogo para 5 jogadores. E sim, coloca nos comentários, como a gente está repetindo várias vezes, qual desses jogos você quer ver o vídeo. E que exatamente, tipo de vídeo. Que tipo de vídeo, exatamente. Se você gostou deste vídeo que a gente fez agora, clica em gostei. Se foi muito útil, compartilhe com seus amigos. Exatamente. E coloque nos seus favoritos também. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal. É muito simples, é só apertar no botãozinho aí. Entendeu? Ah, tem uma coisa que eu esqueci. Que eu lembrei agora. Esqueceu em outros vídeos. Esqueci em outros vídeos que eu lembrei agora. Porque eu estou vendo muito quando eu assisto o YouTube. Sobre as notificações. Eu não sei se todo mundo está vendo que nós estamos enviando vídeos novos. Então, do lado do botãozinho de se inscrever, depois que você se inscreve, tem uma engrenagem. E lá você pode clicar no íconezinho de ativar notificações. Você fazendo isso, aí você recebe as notificações de que tem vídeo novo do canal no ar. Entendi. Se não, você vai ver do mesmo jeito, mas aí você vai... Tem não que com procurar, tanto destaque, exatamente. Entendeu? Você não, você vai ter que procurar aquele vídeo, sabe? E você ativa nas notificações, não. Tá certo. Então, é isso, pessoal. Até a próxima. Falou!